as coisas vinham normalmente já em esboço, com o poema feito e com a música também e já com a ideia, só que a ideia era transmitida ou por bonecos que ele fazia com o desenho da viola e com os sítios onde, onde se punham os dedos na viola, ou então mesmo presencialmente, e às vezes nasciam mesmo cá. Eu lembro-me de ver nascer as Pombas e a Elegia, que são duas canções lindíssimas, numa noite da Brasileira, no Café da Brasileira, em que esperou-se que o café fechasse e depois começámos a fazer um ensaio para aqueles amigos todos. Vento desfolha a tarde, o vento desfolha a tarde, como a dor desfolha o peito. LP gravado pelo Zeca Afonso é para a editora Ofir do Porto. Tenho aqui um exemplar. Este disco reúne outras gravações que foram gravadas em 45 rotações. Eu cheguei em Portugal em 66, o golpe de Estado no Brasil foi em 64. E o que eu conhecia de música portuguesa era mal o fado, e dentro do fado um pouco Amália Rodrigues, como quase todas as pessoas no meu país. E vi em Coimbra um disco, uma capa toda branca, uma produção muito simples, era uma voz e um violão, que era do Rui Pato, que era meu colega, era calouro comigo em Coimbra. E era um disco do Zeca Afonso, acho que era o primeiro 12 polegadas dele. E eu vi aquilo e eu fiquei muito surpreendido. Eu nunca esperava que houvesse esse tipo de música em Portugal, com uma tal criatividade, não só na poesia, como também na forma musical, né? O tempo se habitua a estar alerta, não há luz que não resista à noite cega. Já a rosa perde o cheiro e a cor vermelha, cai a flor na laranjeira, a cova incerta. Não sei se em 65, se é já em 64, o Zeca casa para a segunda vez com a Zélia. Água mol, água bendita, fresca, serra, lava a língua, lava a lama, lava a guerra. Já o tempo se acostuma à cova funda, já tem cama e sepultura toda a terra. E a seguir ao segundo casamento, vai com a mulher ao encontro dos filhos do primeiro casamento, que entretanto estavam em Moçambique, vai com a Zélia para Moçambique. Nem o voo do Milhano ao vento leste, nem a rota da gaivota ao vento norte, nem toda a força do pano todo o ano quebra a proa no mais forte, nem a morte. Eu tratava sempre o Jesus dois Zé Afonso. Qual história com aquela poça? Zeca, trata por Zeca. Não é comum nos anos 60, 70 um branco dar o à vontade do tu. Já o mundo se não lembra de cantigas, tanta areia suja, tanta erva daninha, a nenhuma porta aberta chega a lua, cai a flor na laranjeira, a cova incerta. Ele não tinha nenhuma das características do divo, da prima dona. Nem o voo do Milhano ao vento leste, nem a rota da gaivota ao vento norte, nem toda a força do pano todo o ano quebra a proa do mais forte, nem a morte. Era uma pessoa extremamente discreta, extremamente humilde, apesar do óbvio talento que tinha, não é? Isso captava-nos muito a simpatia por ele. Entre as vilas e as muralhas da Moirama, sobre a espiga e sobre a palha que derrama, sobre as ondas, sobre a praia, já o tempo perde a fala e perde o riso, perde o amor. Fez muita questão de conhecer a música dos africanos, de a ouvir e de a gravar.
que não era nunca posto em rádio, quase a rádio não se ouvia. Não obstante isso, ele, mesmo no meio de nós, os negros, os mais intelectuais, Zeca Afonso era parte de uma gastronomia espiritual necessária. Ele dizia que a única parte de Lourenço Marques que lhe interessava era o Alto Maié, porque estava junto ao povo moçambicano, ao povo profundo, não é? Isso até nem seria bem assim, mas era a convicção dele. Rompiei muito, de tal maneira que o Zeca Afonso ir para os subúrbios, para casa, por exemplo, do Luís Bernardo Almana, escritor de Nós Matamos o Cão Tinhoso, não é? era uma coisa que ele fazia muito naturalmente, não é? Como se fosse para a casa do Dr. Martins Nunes na cidade de Cimento. Divergia da maior parte da gente que vivia em Moçambique pelo facto de prestar uma atenção grande à cultura do outro, do africano, portanto, não é? Porque muita da população branca vivia bastante alienada. Não era por desprezo, é porque não conhecia, quer dizer, aquilo era outro mundo, não, quer dizer, não interceptava, não é? A música de Zeca Afonso era tão picante, que era impossível uma pessoa estar indiferente daquele piripiri que ele punha na sua música. Ele sempre teve muita noção do que era, não só para os africanos, a resistência, não é, ao que se passava, à realidade colonial, mas também teve muita percepção do que significava as aldeias portuguesas mandarem os seus jovens para a guerra colonial, não é? Era um enorme sentimento de injustiça que ele sentia em relação a isso. Aliás, veio a cantar isso, não é? A lua que é viajante é que nos pode informar. O soldadinho já volta do outro lado do mar. O soldadinho já volta, está quase mesmo a chegar. Desta vez o soldadinho nunca mais se faz ao mar. A sua força, e a importância dessa força, é que o Zeca Afonso grita durante grita. Isso até lhe trouxe dissabores, porque ele, quando em Moçambique, começou a dar aulas no Centro Associativo dos Negros, não é? Foi uma das causas da transferência para a Beira. Era o único branco lá a fazer isso. Retiravam-no dali e, por outro lado, faziam-lhe um aviso: se tu repetires a graça, serás punido. Nesse caso não foi a polícia, foi lá os serviços administrativos das escolas a mandarem-no para a Beira. Nacionais de Geografia em vez de Nacionais de História em Lourenço Marques, não. Na Beira continuou a fazer a mesma coisa, ia lá para o Chipangara, não é? Entrava naquela zona profunda por curiosidade, por atenção ao outro e até para se alimentar dessa própria cultura. Isso era mal visto, quer dizer, era visto pela PIDE com suspeição. Uma das coisas que admirei bastante foi ele ter o poder de cantar mesmo a maneira Ndau, não é? Na maneira Ndau, que é uma forma tradicional, por exemplo, quando ele diz isso é uma coisa que tocou-me profundamente, porque era a mesma coisa que eu muitas vezes ouvia quando os curandeiros em transe cantavam. Recolheu imensas vivências e ritmos preciosos que mais tarde servem para as suas composições futuras, porque verdadeiramente a produção do Zeca, assim já quase como apetecia dizer, de larga escala,
é a seguir essa experiência africana. Eu até perguntava, mas como é que é um branco, um português, não é? Canta desta maneira. Andávamos pelo Chipangara, uns com umas máquinas de filmar, outros com máquinas de fotografar, a captar aquelas envolvências dos bairros africanos. Não é? Vai com algumas pessoas, perambular, digamos assim, nos fins de semana ou sábados e domingos pelos bairros africanos. Ele até tem uma canção denominada Lá no Chipangara. Lá no Chipangara vai nascer menino, dentro da palhata tem o seu destino, dentro da palhata tem o seu destino. Lá no Chipangara fica muito bem, deitado na esteira ao lado da mãe, deitado na esteira ao lado da mãe. Fim do ano, se morrer de fome, tapa-se com pano. Se morrer de fome, tapa-se com pano. Se tiver já corpo, rega-se com vinho. Se não cair morto, chama-se menino. Se não cair morto, chama-se menino. Há um grupo amador que faz teatro e que decide fazer a exceção e a regra, que foi estreia em Portugal no espaço português. E então a Zélia faz parte como atriz e o Zeca é convidado para fazer então a música, a adaptação do Brecht para a música portuguesa. Foram-se os bandos de chacais, chegou a vez dos tribunais. Vão reunir o bom e o mau ladrão para votar sobre um caixão. Se abateu, ainda um morto não morreu. Quão inocente se abateu, ainda um morto não morreu. Vou com o meu pai, a Zélia e a Joana, entretanto já nascida, a minha irmã Joana, muito pequenina. Vamos então para Portugal, o que também não foi uma coisa pacífica, nem sequer para o Zeca. Lembro perfeitamente que a partida foi uma coisa muito, creio que dolorosa para toda a gente. Não havia ninguém à espera dele. Ninguém, absolutamente ninguém. Estava o Adelino Gomes, como jornalista, à espera de... do Zeca, porque sabia que o Zeca tinha chegado e que lhe faz uma entrevista em que lhe diz que o informa que existem enormes expectativas à volta dele. O sentido é de um homem que diz: eu vou para o Algarve, vou deixar de cantar, porque isto não quer dizer nada, isto não interessa a ninguém. Inicialmente, o Zeca é colocado no Liceu de Faro, eu própria também, como aluna estive lá. Que ele nem sequer queria dar a entrevista, porque ele já não se considerava um cantor. No fundo é um pouco isto. Ele já estava noutra. Ele ia para o Algarve dar aulas, ser professor. Era o Algarve a coisa que se assemelhava mais à África. E infelizmente, digo eu, pelo menos para mim, naquela altura, uns meses depois o Zeca é colocado em Setúbal. Falei-lhe como qualquer pessoa, cidadão da minha idade, lhe falaria, dizia assim: mas você não pode deixar de cantar, você é extremamente importante para os estudantes, para a malta, aquilo que você canta diz-nos tanto, é através da sua voz que nós chegamos lá. E até lhe dei um pequeno testemunho, eu tinha começado no ano anterior a ser profissional da rádio, em 66, e portanto diz assim: nós na rádio, quando queremos dizer qualquer coisa, dizemos através das suas canções. Ele lá me deu a entrevista. Quando a corja topa da janela, o que faz falta? Quando o pão que comes sabe a merda, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? As
chegada a Setúbal implica um envolvimento do Zeca imediato em tudo o que se passava, em que estava a mexer naquela altura, nomeadamente ele é visitado pelas associações académicas do técnico de Lisboa, por círculos, círculos dos mais variados. Uns até estavam em Setúbal, outros do próprio Partido Comunista, que começa também a aparecer. O Zeca saía de casa muitas vezes e vinha até ao Café Central. Isto é um ponto de encontro de toda a gente de Setúbal. Ele foi fundador do Círculo Cultural de Setúbal também. Também é sócio fundador. Ah. Tal como nós também, somos sócios fundadores. Não, tu foste a direção. Eu fui a direção em 72, pai. E de facto foi um centro aglutinador de muita gente, aliás era uma característica do Zeca, que era, de facto fazia muitos contactos com as pessoas, punha as pessoas a falar umas com as outras. O Zeca ia ao estrangeiro, nós íamos ouvir os Beatles, por exemplo, à casa do Zeca, não é? Porque o Zeca tinha trazido de Londres, Johnny quando Mitchell. Gravou Johnny Mitchell, nossa geração. Até o próprio Elton John. E isso hoje é uma coisa estranha, como é que era possível. Mas de facto vivíamos num país onde não se podia ouvir música. A casa do Zeca é uma casa onde havia muita gente. Quinta de Violado brasileiro. Exatamente. Passava muita gente, estava sempre aberta. Onde havia muitos livros, onde havia música, onde de facto eu, o primeiro Asterix que li foi em casa do Zeca. Enfim, era um... 100 anos de solidão, ainda me lembro. Era um outro centro cultural. Exatamente. Ele era muito dedicado como professor. O irmão, o João Afonso, no livro que escreveu sobre ele, diz mesmo que a certa altura ele dizia que não cantava por gosto, ensinava por gosto. Ele gostava mais de ensinar do que de cantar. Já consagrado como autor e intérprete, ele muitas vezes dizia que o que gostava de fazer era ensinar. Isso ouvi-lhe muitas vezes. Ele dizia assim, olha, a história que está aqui escrito nas manuais é tudo mentira. Dizia ele, porque isto está feito à maneira de quem quer que as coisas sejam assim, não era explícito, não é? Fui colocado no Liceu de Setúbal, onde estive cerca de um mês e qualquer coisa, e de onde fui expulso. E aí, já com alguns camaradas, o Adriano, mais tarde o Francisco Fanhais, o Manuel Freire, o José Jorge Letria, e é preciso citar um camarada nosso, um galego, que tem sido sistematicamente esquecido e que foi muito importante aqui, o cujo trabalho político foi muito importante aqui, o Benedito Garcia, de Santiago de Compostela. Fazíamos sessões nos mais diversos locais, a maior parte das quais interrompidas ou impedidas de realizar. Ele tentava de adivinhar com as suas perguntas ou com as nossas respostas se éramos ou não éramos pides, porque ele pensava que éramos pides, porque não era possível que fôramos ali falando o que ele dizia que era o português antigo. O Zeca regressou de Moçambique em 68, ou coisa assim no género, portanto, fecharam-lhe todas as portas e foi o Arnaldo Trindade que lhe abriu as portas da Orfeu, que era o nome da editora, onde já gravava o Adriano. Apareceu o Rui Pato, que na altura era ele que acompanhava os primeiros discos, e que trouxeram-me uma cópia do disco Cantares do Andarilho, que eles queriam editar, visto que a editora anterior não quis mais gravar, porque foram prendidos os discos Vampiros, não lhes interessava comercialmente a reeditar e a continuar as edições do Zé Afonso. Ele tinha consciência que estava a editar um artista cuja obra, mal fosse posta nas bancas, era imediatamente apreendida. E ele adaptou-se, de alguma maneira, a essa circunstância. Mas eu ouvi o disco e gostei tanto. E como vi que aquilo não tinha nada que pudesse ser proibido na altura, decidi arriscar e em boa hora. Que estava proibido de ensinar e, portanto, não tinha nenhuma fonte de rendimento fixa, até ao momento em que fez um contrato, um acordo com os Discos Orfeu, o Arnaldo Trindade, para receber mensalmente uma antecipação de direitos que lhe permitia, de alguma maneira, viver, mas com extremas dificuldades. As edições eram de 500 discos, portanto, a ver. Depois, claro, eram reeditadas, etc. Mas 500 discos era uma boa edição na altura, que os nossos concorrentes não fariam, não é? As digressões não eram pagas, quer dizer, se bem me lembro que se
o que se pagava eram as locações, isso era pago, mas não havia um cachê para o artista, digamos assim, ou para o grupo do artista, não havia. Apareciam-lhe aqueles amigos, quase sempre amigos de esquerda, que lhe diziam, pá, era bom que tu fosses lá cantar as tuas coisas, e o Zeca ia sempre e acabávamos por ser, portanto, pagos quase com a refeição e com as viagens, e por vezes nem isso. De volta e meia lá havia alguém que se lembrava de nos perguntar se nós tínhamos já uma despesa, nós lá, a muito custo, e às vezes um bocado envergonhados, foi a gasolina, não sei o quê, tipo, mas às vezes nem isso. Para muitos dos militantes políticos dessa época, o Zeca era uma voz do PC. Não era, mas objetivamente não era, mas o Zeca tinha um passado político de proximidade com a força mais organizada da clandestinidade. Lutar contra a ditadura. E ele equacionava muito do que fazia, se não tudo, nessa perspectiva. As pessoas acorriam e iam para espetáculos fabulosos. Lembro-me na Baixa da Banheira, onde aquilo não cabia lá nem mais uma agulha naquela sala, não é? Nós fazíamos isto por carolice, por militância, por convicção política. As condições técnicas de atuação eram muito precárias, não havia... Em muitos casos não havia microfones. Lembro-me, no 18 de janeiro de 73, fomos à Marinha Grande e, de repente, o sítio onde estávamos a tocar e a cantar era o Zeca Afonso, o Adriano Correia de Oliveira, o Zé Jorge Letria, o Fausto, o AP Braga e eu. Eu sei que fugi para trás de um piano. De repente estava atrás de um piano vertical. E a dar o peito às balas estava o Adriano, o Zeca e o Zé Jorge Letria a enfrentarem ali o chefe da polícia que queria desmobilizar a sessão e que proibiu de cantar. Então cantou o público. Os cantores calados em cima do palco, não é? E as pessoas a cantarem para os cantores, uma vez que eles não estavam proibidos de cantar, não é? Quem deu força realmente à canção e aos cantores foi a rádio. E a rádio que, apesar da censura, fazia programas com uma margem de liberdade conquistada que foi realmente muito importante. Eu comecei a ver o disco riscado com pregos, daqui vê-se bem que tem um prego, e o azul, e não tenho dúvida nenhuma que foi um disco censurado, não sei se pela censura ou pela própria rádio. A entrevista foi cortada pela censura interna. Havia um serviço de fiscalização no Rádio Clube Português. Para não haver dúvidas nenhumas, não bastava o que estava escrito na capa, não transmitir ou transmitir transmissão proibida, não era? Lá dentro, na própria faixa, para não haver dúvida nenhuma, foi o lápis e foi o prego. Oh, Vila do Olhão, da restauração, madrinha do povo, madrasta é que não, com tapas e bolos enganam o burlão, os que de lá são e os que para lá vão, e os que para lá vão, e os que para lá vão. Ó flor da trapeira, ó rosa em botão, duas cantoneiras bem bonitas são. Larga o pescador, o que tens na mão, que o peixe que levas é do teu patrão. É do teu patrão, é do teu patrão. Limpa o teu suor no camisolão, que o peixe que levas é do cais do Olhão. Vem o mandarim, vem o capitão, paga o pagador, não paga o ladrão. Não paga o ladrão, não paga o ladrão. Oh, Vila do Olhão, da restauração, madrinha do povo, madrasta é que não. Quem te pôs assim, mar feito num cão, foi o tubarão, foi o tubarão. Foi o tubarão, foi o tubarão. Mulher empregada, diz o povo vão, que aquela empreitada não dá nada não. Oh, Vila do Olhão, da restauração, madrinha do povo, madrasta é que não. Madrasta é que não, madrasta é que não. Par é uma cidade, vila é uma prisão, para quem nela mora não há outra não. Oh, pata descalça, deixa-me da mão, que os da tua raça já não pedem pão. Já não pedem pão, já não pedem pão. Passa mais de um dia, todos lembrarão. Passa mais de um ano, que morreste Olhão. Ó Vila do Olhão, da restauração, madrinha do povo, madrasta que não. Madrasta que não, madrasta que não. Madrasta que não.
Foi instituído o exame prévio, digamos, para as gravações de discos. E o exame prévio consistia em quê? Consistia em mandar as letras à censura, portanto à Direção-Geral da Informação, e depois gravava-se aquilo que fosse autorizado. Tivemos problemas, como muitos discos, claro, sobretudo aqueles que tinham maior carga política. Em vez de mandar uma dúzia de canções, uma dúzia de poemas para a censura, pedi ao Zé que diga, pá, arranja-me aí uns 18, pá, mas nem precisam ter música, é só os poemas, mas aqueles que vierem é mais violentos e mais agressivos em termos ideológicos, que é para os gajos cortarem. Foi uma arte que na altura os letristas faziam para evitar exatamente a censura, mas alguns não. Aparece um cortado, chamava-se A Morte Sem Arro. E o Zeca gostava muito, queria muito gravar aquilo. Em relação, por exemplo, à censura da imprensa e ao exame, ou que depois chamou exame prévio, era sistemático, havia uma comissão de censura e essa comissão de censura funcionava e tudo isso. Em relação aos filmes e aos espetáculos e aos discos, era diferente. Quem conhece a história sabe que foi o assassinato do Dias Coelho, portanto, comunista, mas logicamente não vinha referido no poema, não é? Mas toda a gente sabia, a que estava ligada, digamos, a estas informações subterrâneas, o que é que se passava. Agora, o grande público não sabia. Então, quando havia dificuldades com discos, vinham ter comigo e eu procurava influenciar junto do doutor, do secretário de Estado, do diretor-geral, ou inclusivamente junto do professor Marcelo Caetano, e normalmente conseguia-se. De maneira que disse, ó Pedro, desculpe lá, mas temos que ver aqui uma coisa esta canção do Zeca, da Morte do Senhor Arru e tal. E convidou para almoçar. E fomos a almoçar. E eu, durante o almoço, consegui o convencer. Eu disse, ó Pedro, isto realmente, se tivesse aqui o nome do Dias Coelho, ou se dissesse quem era, agora ninguém sabe quem é, pá. Portanto, você sabe, eu também sei, mas o resto não interessa. Ah pá, está bem, então gravem lá isso. A canção de agito próprio mais perfeita que eu conheço no mundo, nem o Brassens as compôs, nem o Leo Ferré, não me lembro nenhum, chama-se A Morte Saiu à Rua. A morte saiu à rua num dia assim, naquele lugar sem nome para qualquer fim. Uma gota rubra sobre a calçada cá, e um rio de sangue de um peito aberto sá. O vento que dá nas canas do canavial, e a foice de uma ceifeira de Portugal, e o som da bigorna como um clarim do céu, vão dizendo em toda a parte o pintor morrer. Estava tudo preparado para ser a primeira gravação feita profissionalmente num estúdio em Londres, uma coisa a sério. Nós ainda fizemos alguma preparação para esse disco, já até mais diversificada nos acompanhamentos, e como eu era dirigente estudantil, quando peço o passaporte para ir para Londres, saca-me o passaporte, não mudar, e eu não podia sair. E então, nessa altura, eu não pude ir para essa gravação e foi um grande amigo meu, que é professor universitário aqui em Coimbra, que é o Carlos Correia. O arranjo musical, mais uma vez muito simples, estou-me a lembrar do Versos aos Campos, foi feito ali no estúdio, em direto, a introdução. Estava presente o Gilberto Gil, que assistiu à procura daquela coisa e de algum modo, se calhar instintivamente, participou e depois disse, é isso mesmo. Fiquem com isso, para a introdução. Portanto, está a ver, é um nível de improviso que nós achávamos natural. Relativamente circunspecto, muito moderado nas expressões, no modo de se expressar, é possível que muito dessa impressão advenha das grandes dificuldades que passava ele no momento, especialmente pela repressão geral. Atuamos nas Astúrias, atuamos fora também, fora da Espanha, em Paris, em Bélgica, em Londres, em Madrid, Barcelona.
A él lo que le gustaba más era ir a las Asturias, porque era donde él topaba, encontraba a clase operaria más combativa a las comisiones obreras de la minería, que era en altura, en el tiempo del franquismo, era una organización muy potente. O Bendito era um homem muito politizado, ligado ao Partido Comunista Galego, e que, sendo um militante e um homem organizado, criou várias situações em que nós pudemos atuar em Espanha. Foram dois anos que atuamos e vivimos juntos. Moramos em Portugal e na Galiza. Primeiro, convidamos ao Seca a vir à Galiza a cantar. E foi assim que cantou. Primeiro em Ourense, depois em Santiago e depois na Coruña. Estivemos em Santiago de Compostela duas vezes, e numa das vezes, que foi uma, digamos, uma participação memorável para todos nós, e penso que para os galegos também, que mantiveram sempre com ele uma relação de afeto e de admiração que ainda hoje se mantém, e que se calhar é mais forte na Galiza do que em boa parte de Portugal. Nós aí cantámos para umas 2 ou 3 mil pessoas. Havia uma greve dos estudantes de económicas na Universidade de Compostela e nós, recordo-me que foi um momento único de grande participação, de grande partilha, de grande cumplicidade. Aquela malta, já digo, nunca tinha ouvido falar do Seca, nunca tinha escutado o Seca, mas encheram a sala e logo, quando escutaram, ficaram entusiasmados. Eu creio que a ele le gustava muito a Espanha. Especialmente tenía una relación entrañable con Galicia y Galicia con él. Tivo siempre na Galiza, a Galiza como una segunda patria para él. E decía que, y además está textualmente dito así, que fue na Galiza donde mejor o conocieron y donde mejor o comprenderon. Después hicimos una pequeña gira por España, se llamaba La Canción Ibérica. Estábamos con Mariel Marbonet, José Afonso, un argentino también, y bueno, y a partir de allí pues ya nos hicimos amigos, y yo, pues José Afonso, pues como con Luis Cilia, pues eran dos hermanos portugueses. Me enriquecí de dos hermanos portugueses y de conocer la cultura portuguesa y la sensibilidad y el alma de Portugal. Através do Paco Ibáñez começámos a conhecer os cantores que contestavam o franquismo, e que alguns que estavam exilados e outros que viviam em Madrid. E fizemos a ligação e lembro-me de ir a um concerto medonho e extraordinário ao mesmo tempo, que tinha cerca de 70 mil pessoas, que era El Festival de los Pueblos Ibéricos na Universidade Complutense de Madrid. Cuando en España se abrieron una ventana, una puertecita y una ventana en la cual nos colamos para poder cantar. Después también la cerraron, pero en fin, el tiempo que estuvo abierta no la aprovechamos. ¿Sí? Y en el segundo disco hubo una cosa llamada, él que me perdoó, porque una cosa llamada Zé Mário Branco, que fue fundamental. Él fue el productor del disco y fue la persona que transportó a Zeca para el nivel siguiente, para el patamar siguiente de realización. Cobra-te, canalha, na mortalha, hoje o rei vai nu. Os velhos tiranos de há mil anos morrem como tu. Abre uma trincheira, companheira, deita-te no chão. Sempre à tua frente viste gente de outra condição. Ergue-te ao sol de verão. Sol. Quando eu ouvi as cópias do Cantigas do Maio, digo assim, era isto que eu andei a vender ao Zeca durante mais tempo e ele nunca comprou. Bom,
Não vale a pena estar a dizer que o Zé Mário Branco, quando acerta, é genial. Quer dizer, não acerta sempre, mas quando acerta, não há nada a fazer. E realmente aquele disco é um disco que, para mim, considero o melhor disco do Zeca, não só pelo Zeca, mas também por tudo, a envolvência, a encenação musical, aquilo nem sequer são reis, é uma encenação musical. Quando o Zeca me convidou para esse trabalho do primeiro álbum que fiz com ele, eu fiquei ao mesmo tempo entusiasmadíssimo e aterrorizado, não é? Porque a sensação quase física que eu tinha era de me terem entregue um trabalho de lapidação de diamantes. Com o Zé Mário Branco já não houve improviso. Foi tudo planeado. Ele era o produtor, um conceito que na altura não era muito familiar, não se falava disso, mas o Zé Mário Branco preocupou-se com todos os detalhes, com todo o planeamento, como se fosse uma operação militar. Às 4 da manhã, o Gil colocou 4 microfones cá embaixo no jardim, com os cabos estendidos lá do quarto andar, desceu mais 4 cabos dos auscultadores lá de cima para o jardim, para nós termos os auscultadores e ouvirmos o tal metrónomo de referência, e abraçados como os alentejanos, os 4, portanto, Boris, Fanhais, Zeca e eu, andávamos à volta, em círculo, à volta dos 4 microfones, a gravar aqueles passos dessa maneira. Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola, Vila Morena. Eu conheci o Zeca Afonso em Paris, quando ele foi gravar as Cantigas do Maio. Estava ele, estava, penso eu, o Zé Mário Branco, estava o Fanhais, e foi nessa altura, quando foi aquela história da Mutualité, quando houve toda aquela contestação. Mutualité era uma sala mítica de Paris que não servia só para concertos, servia também para comícios de teor político, não é? Cantou o Sérgio Godinho, depois cantou o Zé Mário Branco, depois na segunda parte cantei eu e depois cantava o Zeca. Certo é que aquilo estava um ambiente esfervescente, porque aquilo era um bocadinho o apogeu dos grupúsculos políticos, sobretudo de extrema esquerda, que se situavam à esquerda do PC, consideravam os PCs os revisionistas, portanto os traidores. A sala encheu, estava muita gente, não é? Quase só portugueses, mas também alguns franceses. Estão uns militantes à porta a distribuir um panfleto, um comunicado. E quando vimos aquilo era ofensivo para o Zeca mesmo. Mesmo muito ofensivo. Acusando o Zeca de ser, de pactuar com o regime fascista. Falas muito, mas vives lá e eles deixam de publicar os teus discos, mas o que é isto? Se calhar até lhes serves e coisas assim. Quase um colaboracionista do regime, porque era um social-fascista, quase, não é? Este quer ser impelido por movimentos de extrema-esquerda, e com quem o Zeca, aliás, já tinha tido problemas aqui em Portugal. Coisa horrorosa, não é? Um doentio, maldoso, mal criado, tinha todos esses ingredientes. E eu disse ao José Afonso que, sobretudo, não respondesse. Mas não contentes, esse grupúsculo, que eram 3 ou 4 pessoas, espalharam-se na sala para o concerto e começaram a perturbar o concerto. O Sérgio foi logo contestadíssimo. Depois Zé Mário, penso que não. Depois, quando eu comecei a cantar, houve lá um tipo que mandou uma boca e eu respondi-lhe secamente e ele calou-se. Quando o Zeca cantou, gritaria, bocas, insultos no meio das canções.
E eu, sobretudo, tinha dito ao Zeca, pá, não estabeleças diálogo. E quando o Zeca começou a cantar, houve uns tipos que lhe mandaram umas bocas, o Zeca disse, queres vir cá ao palco dizer? E pronto, aquilo acabou tudo ali à bengalada. Quanto ao tal papel, estou disposto a fornecer indicações mais diretas, não é? Àqueles que esperam que os cantores façam a revolução enquanto que eles estão sentados, talvez no Café Luxemburgo. Pá, não vejo a tua cara, pá. Lisboa para a tua visagem. Tu vai lá, minha, não? Bastam 4 ou 5 para criar a confusão, não é? O que se criou foi a confusão e depois já não havia condições para continuar o espetáculo. Não é? Chegou a haver confronto físico na sala? Isso tinha a ver com algum radicalismo da extrema-esquerda que nem sequer percebia que o Zeca sequer estava mais próximo de algumas posições deles do que das posições do PC. E o Zeca sempre, sempre, até ao fim da vida, ciclicamente lembrava esse episódio. Com desgosto. Filhos da madrugada, pelas praias do mar nos vamos, à procura de quem nos traga verde oliva de flor no ramo. Navegamos de vaga em vaga, não soubemos de dor nem mágoa, pelas praias do mar nos vamos, à procura da manhã clara. Cimo de uma montanha, acendemos uma fogueira para não se apagar a chama que dá vida na noite inteira. Mensageira pomba chamada, companheira da madrugada, quando a noite vier que venha, com o cimo de uma montanha. O Partido Comunista, com a capacidade organizativa que tinha, com os militantes que tinha no terreno, naquelas estruturas operárias ali à volta, depois no movimento sindical, naturalmente que deu apoio ao Zeca, dialogou com o Zeca e onde o Zeca fez muitas amizades. Havia, de facto, uma circulação de gente do Partido Comunista, mas também de outros setores. Havia a Capela do Rato, havia os católicos progressistas, Fanhais, e todo o grupo. Uma das vezes ele disse, não é, Correia, eu ando com medo. A vida anda à minha procura e não ando tranquilo a dormir em casa, tenho medo. Gostava de encontrar um lugar para dormir, ver se consigo descansar. Mas é que então, aqui é a minha casa, ou não? E dei-lhe a chave. O Zeca Afonso pega nos folhetos, foi beber o cafezinho e espalhou folhetos para aquela malta toda que estava dentro do café, que estava na rua e não sei o quê. E às tantas, estava a malta a acabar de meter gasolina, chega um carro da Polícia de Viação e Trânsito, acho que era um Volkswagen desse tipo carocha. Chega o carro e a malta assim, o Zeca ali a distribuir panfletos e não sei o quê. Olha, e pá, a malta, ficámos todos assustados. Era polícia, é polícia, né? Apesar de ser polícia de viação. Pá, vamos avisar, vai lá buscar o Zeca. E um foi buscar o Zeca. Foi buscar, foi no estado. O Zeca, vamos embora, temos que ir, já estamos atrasados e tal. E o gajo entrega folhetos às polícias. E as polícias ficaram com aquilo, leram aquilo, não sei. Quase sempre aparecia e quase sempre estava, até porque tinha disponibilidade para isso. E coragem para isso também. O Zeca arriscava mais do que os outros e por isso também foi preso em 1973. Fomos três cá de Setúbal. Foi o Teodósio, José Teodósio, eu e foi o Zeca. Encontramos na sede da PIDE e fomos para Lisboa, para Caxias de cá. E em Caxias, que não deixavam ler livros, não deixavam ter livros, e pediu papel e disseram que sim. Então, disseram que tive que escrever porque não podia ler. E como tinha que fazer alguma coisa, o gajo escrevia assim um montão de canções, tinha um feixe de papéis. Ele vinha mal porque havia uma preocupação que ele tinha grande. Para já era uma pessoa que sofria de ataques de ansiedade e naturalmente uma situação de claustrofobia seria sempre muito dura. Curiosamente, é essa situação de claustrofobia que produz das canções mais belas que ele fez, entre as quais o Redondo Vocábulo, como sabemos. Eu vinha com um molho de poemas. Os poemas mais belos e as canções mais fortes e mais belas são, de facto, feitas em Caxias. Era Redondo Vocábulo, massa magreste, revelava
se ondas em maninhos, dedos, pompas, seus cabelos, resíduos de lar. Nos degraus de lar, a tinta caía no móvel vazio, convocando farpas, chamando o telefone, matando baratas, a fúria crescia clamando vingança. Nos degraus da Laura, no quarto das danças, na rua os meninos brincavam e Laura na sala de espera, indo ar e do cão. Grande parte das canções do Venham Mais Cinco são escritas em Caxias, na prisão. O processo criativo era genial, mas muito confuso. Porque realmente ele tinha ideias que depois não eram transpostas para as gravações, e as gravações acabavam por se transformar num laboratório de experiências. Exceto, na experiência que eu tenho com ele, exceto no caso do Venham Mais Cinco, porque foi o José Mário Branco, com a sua disciplina, que pôs aquilo na ordem. Eu, para o Venham Mais Cinco, que foi um disco mais atribulado, porque o Zeca não foi a tempo para Paris, e portanto eu só tive conhecimento daquelas canções 5 dias antes da data marcada para o estúdio. Foi a maior direta da minha vida, porque eu fiz uma direta de 7 dias. 7 dias, 7 noites. Uma semana inteira seguida, sem ir à cama sequer. Eu tenho em guardanapos de papel, de uma tasca, daqueles guardanapos muito fininhos, com as notas que o Zeca me deu em relação a cada uma das canções do disco do Venham Mais Cinco. Aquilo tinha a energia da mudança. Realmente não era o desejo da mudança, nem a proposta de mudança, nem a inaceitação do estado das coisas, mas a energia já da mudança. O dia 29 de março de 1974 é o momento em que, pela primeira vez, todos os cantores que se encontravam em Portugal, os cantores de intervenção, estão juntos num palco. E na presença de mais de 6 mil pessoas. Portanto, é um momento que, do ponto de vista cultural e político, é um momento único. Havia uma espécie de qualquer coisa no ar que se estava a passar. E a polícia encarregou-se de lhe dar ainda maior importância na medida em que aquilo estava praticamente cercado. Quer dizer, havia muitas carrinhas da polícia de choque, com o célebre Capitão Maltês. Toda aquela zona do Coliseu, e restauradores e até a Avenida da Liberdade, estava completamente cheia de gente, de carros de água e de tinta, das forças de intervenção e de polícias a cavalo. Portanto, o corpo, as forças de intervenção estavam ali todas. Estava tudo ao rubro, não é? Quer dizer, não interessava praticamente a qualidade da música ou a iluminação ou se os microfones funcionavam. Quer dizer, aquilo era outra... Era outra onda, que aliás era característica na altura. Podia ser uma situação muito grave de confronto e até um banho de sangue. Mas realmente aquilo foi também, digamos, uma convocação, digamos, para o assalto ao castelo. O ambiente tornou-se especial no momento final, em que todos os cantores vêm aí ao palco e cantam a única canção que não estava proibida, que era o Grândola Vila Morena. O Zeca tinha as canções praticamente todas retalhadas, com exceção de uma, que era o Grândola Vila Morena, o que é realmente espantoso, porque era politicamente das canções mais perigosas que ali estavam, uma canção que logo na primeira estrofe tinha um programa político. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti, ó cidade. E toda a gente a cantar, e depois nós vimos a saber que aquele momento é um momento fundador do 25 de Abril. A forma como o Grândola é cantado no final por milhares de pessoas abraçadas num estado emocional que era uma euforia à beira das lágrimas e que podia já anunciar quase uma saída para a rua para uma tomada do poder, que obviamente não aconteceria, seria um perfeito disparate, mas no coração das pessoas, no espírito das pessoas, era isso que já estava presente. Ou seja, quando se saiu dali,
A começar por nós, as pessoas tinham a ideia de que o regime estava por um fio. A PIDE, que tinha lá os seus agentes, o capitão Malta Soares, que comandava a companhia de intervenção da PSP na Praça da Alegria, e que era um carrasco terrível, nada para tinha acontecido. Bom, e portanto o grande Rufino Beirano podia passar. Eu tenho uma conversa mais tarde com o comandante Almada Contreiras, em que nos é comunicado, penso que a mim ou o Carlos Albino Guerreiro, que estava no programa Limite da Rádio Renascença, com o Leite Vasconcelos, com o Manuel Tomás, que era preciso ter a canção, o disco com o Grândola, portanto, as Cantigas do Maio, para ser passado na madrugada do levantamento militar. O Grândola Vila Morena foi escolhido como segundo sinal rádio de confirmação para a ação, para a Operação Militar do 25 de Abril. Ele não soube antecipadamente que a sua canção ia ser a senha do movimento militar. E que tinha lá a frase-chave do povo a quem mais ordena, pá, que vai constituir, pá, um estímulo grande para os meus camaradas em todo o país, pá, que ao ouvir a canção iniciam a preparação e se lançam na missão que eu lhes tinha concedido. Não acho que a escolha foi intencional, mas que aconteceu, e se aquilo não tivesse acontecido, se não fosse Grândola, não era o 25 de Abril. Podia ser um golpe de Estado, podia ser outra coisa qualquer, mas não era de certeza o 25 de Abril. Ele estava em Lisboa, em casa de um amigo, e, portanto, ele não soube. Ele soube no dia seguinte. Em primeiro lugar, soube que havia uma movimentação militar, mas só posteriormente é que soube que o Grândola tinha sido a senha. Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena.